Saudade, colatina eu terei. Saudade do teu povo tão gentil. Saudade deste solo que pisei. Cor de anil. Decola, moleque! Saudade, colatina eu terei. Saudade do teu povo tão gentil. Saudade deste solo que pisei. Ele já estava aqui muito antes da gente. Abundante, fértil e amedrontador. Mas que nem sempre teve esse nome. Fazia parte da nossa cultura, da nossa vivência, sobrevivência. Porque lá eles sabiam que eles iam achar comida, água, iam sobreviver. Era o rio que dava essa sobrevivência para o povo Krenak. Mas se você parar para pensar, a nossa existência só é possível aqui em Colatina por causa do Rio Doce. Não tem outra fonte de água que abasteceria essa cidade nossa. Economicamente, domesticamente, é tudo aqui. Tudo é o Rio Doce, a gente vive por causa do Rio Doce. Mas a gente não leva isso assim de uma forma engajada mesmo, entendeu? Carrega na nossa história, na nossa cultura. Tem uma cultura melhor que a outra. Tem uma cultura diferente e cada uma pode ensinar para outra alguma coisa. E talvez o que nós precisamos aprender com essas culturas é essa forma de relacionamento com a água, entendeu? Com o rio, por exemplo, o Rio Doce no caso dos Krenak. Colocaram um nome pejorativo na gente de os botocudo por causa dos botox que usavam, né? Na boca ali era pra falar menos, né? Pra fazer menos barulho. E na orelha para escutar mais. Eles aqui, quando viram a quantidade de pessoas que iam chegando, eles não tinham, perceberam que não tinham força para lutar contra eles, foram fugindo, né? Foi onde houve mais resistência. Falamos assim, não, a gente não, se a gente andar mais, daqui a pouco a gente não tem mais espaço. Foi por isso até que o Vale do Rio Doce ele passou a ser ocupado mais rapidamente, né? Porque foi dada a permissão de extermínio dessa população indígena. A agressividade dos burum, né, do ratu, eram referente aos invasores. Em princípio, a gente tem essa visão distorcida. Que o índio era violento e que o coitado do homem branco precisava reagir, né? Opa, o que, que é isso? Vai continuar entrando assim no meu território, matando todo mundo, exterminando? Não! É muito sangue que foi derramado de indígena. Quase conseguiram acabar com o povo Krenak. Quase. O Rio Doce
foi o responsável pelo surgimento de várias povoações às suas margens. As colonizações feitas às margens de rios, elas são fadadas ao sucesso. E Colatina está inserido nesse contexto. Aí começaram a chamar de Senador Antônio Prado, esse núcleo de povoados. Que existia uma parte em Mutum, hoje Boapaba, uma parte na sede, que era o tal do Barracão de Santa Maria, aqui em Colatina Velha, e outra parte em Baunilha. As pessoas moravam nesses barracões de forma comum até distribuir as terras. Dentro do vazio, a gente ocupava, era como um armazém. E os imigrantes chegavam e ficavam ali. Tudo amontoado, aquela bagunça, né? Depois eles iam se distribuir. E no barracão de Santa Maria, começa um desenvolvimento maior. Gabriel Emílio da Costa era um engenheiro que deu o nome de Colatina à vila, que foi fundada no dia 9 de dezembro de 1899. É Colatina devido ao nome da esposa do governador Muniz Freire. Era Dona Colatina. Era uma mulher muito culta, que participava de saraus, recitava belas poesias, cantava ópera. Essa mulher esteve em Colatina tão somente uma vez. Foi no dia 11 de fevereiro de 1911. O que realmente encaminhou o progresso de Colatina foi a estrada de ferro. Com a ferrovia, exatamente, é que Linhares vai começar a perder. Porque todo mundo só queria saber de Colatina, porque todos os produtos eram escoados para a capital por intermédio da estrada de ferro. Quer dizer, onde tem aquele canteirinho, o trem passava ali. Era aquela Maria Fumaça, né, que passava. Ali em frente, o Baneste, por ali, era a estação. A ferrovia deu um salto. Colatina virou uma cidade, praticamente. Virou um centro comercial aqui. As outras vilas vinham todas fazer compras, né? Princesinha do Norte, né? E aí, a família Calmon, como era uma família de políticos importantes, resolve trazer a sede do município para Colatina. Linhares era um município. Colatina sediava o município. Aqui estava a Câmara, que estava toda a documentação do município, toda a administração estava aqui. Você já imaginou Colatina como capital do Espírito Santo? E se eu te disser que isso aconteceu? A revolta do Xandoca, que é conhecida dentro da história do Espírito Santo, foi uma briga política dentro do Estado. Bernardino Monteiro, da família Monteiro, né, foi eleito presidente do Estado. Na época não era governador, era presidente, né? Aí o pessoal da oposição, que era o Pinheiro Júnior e o famoso coronel Xandoca, não se contentaram com o resultado e decidiram criar um governo separado e instalaram em Colatina, então, a sede do governo. Colatina ficou sendo capital por 33 dias, de maio a junho de 1916. Que município brasileiro, que vila brasileira conseguiu esse tempo? Nenhuma. Aí em 1921, finalmente, né, se consegue a emancipação de Colatina. Em 30 de dezembro de 1921, Colatina se torna finalmente município. A agricultura para Colatina, ela sempre garantiu Colatina. Desde a colonização de Colatina até hoje, a agricultura está sempre aqui presente. Havia dois momentos bons, né, na área rural. A madeira, a extração de madeira e
a produção de café começava a ser pujante. A primeira grande indústria de chocolatina foi a Serraria Barbados. Ela chegou a ser uma das maiores do Brasil. Ela funcionou 8 décadas. E havia outras serrarias de menor porte, né? Eu mesmo conheci muitas serrarias aqui ainda quando eu era menino. Os pátios ali ao redor, você só via toras de madeira, né? Que dali eles colocavam nos vagões da Vale do Rio Doce para trazer para o Porto de Vitória para exportar. O café era um objeto pujante até 1929, com a queda da Bolsa de Nova York, o café houve um baque, mas voltou mais tarde. Colatina teve uma fase áurea. Na década de 50, Colatina era o maior produtor de café do mundo. Isso ficou durante muito tempo na mídia, até a década de 60. Então foi uma fase áurea, uma fase muito boa de Colatina. Esse município de Colatina bancou o Espírito Santo por mais de uma década. Bancou o Espírito Santo, era a espinha dorsal da economia. O núcleo mais importante de Colatina era Itapina. Itapina foi maior que Colatina. O auge de Itapina quanto ao café, ela começa com a Estrada de Ferro. Itapina foi... Era o grande comércio de café da região, era feito em Itapina. Lá eles tinham banco, tinham 2 postos de gasolina, agências de comércio de carro. As pessoas iam para Itapina porque Colatina não tinha o porte, não tinha as hospedarias no porte que tinha Itapina. Na década de 70, quando a grande crise do café, o governo federal, estadual, né, determina a erradicação dos pés de café, a Itapina entra em declínio. A não construção da ponte contribuiu, a Itapina foi regredindo mesmo. Não, em termos de progresso, perdeu muito, você está entendendo? Porque isso aqui ia estar bombando mesmo. Sempre foi o grande sonho nosso, todo mundo. Essa ponte ia ser o ponto alto de Itapina. O meu sonho era terminar aquela ponte com arco de metal para pelo menos o povo passar ali. Porque aqueles casarões antigos ali de Itapina iriam servir de base turística. A pessoa pararia o carro do lado de lá, passaria ali na ponte a pé ou de bicicleta, né? E iria fazer Itapina renascer através de restaurantes, de boate, tudo, né? Era uma coisa que eu, infelizmente, não deu tempo de fazer, né? Não tinha, a luz elétrica era igualzinho um tiçãozinho no poste. Era uma luzinha fraquinha. Todas as escuras, lamparinas e tal, porque não havia energia. Foi só aquele que tinha, às vezes, um gerador, uma coisa em casa, que possuía energia. Não tinha o que nós vemos hoje aí, a cidade clara, limpinha, não tinha nada. Mas, em 1926, o futuro prefeito de Colatina, Henrique Nunes Coutinho, explorou umas quedas d'água aqui em Mutum, que fez a empresa Santa Maria, que foi se desenvolvendo com o andar dos tempos. Aí sim, aí a energia passou a ser uma energia oficial, pagava-se energia particularmente à empresa. Depois disso aí, não houve mais problema. Thank you.
do centro da cidade inundado, além dos diversos bairros com mais de 2 metros de água e quase 80% da população desabrigada. Esta é a condição atual de Colatina. É, nós tivemos várias enchentes entre 46 a 60. Agora, a de 79, talvez tenha sido a maior, porque o rio estava mais obstruído e tinha mais assoreamento. O Rio Doce tinha inundado a cidade e até o primeiro andar do meu prédio estava todo tomado de água. A enchente 79, começou a chover, rapaz. A água chegou aqui mais ou menos 1 metro de altura aqui dentro. Quando chegou lá no mercado, nós já estava com a água aqui. Fomos até na rodoviária já estava nadando. O pessoal entrava de barco naquele portão lá, vinha aqui, encostava na escada e ficava abrigado em cima. Estava começando aquela igreja católica lá da Matriz. Estava começando. A água foi lá perto da Matriz. E no centro da cidade, a água chegou a 1,30 m em frente ao Baneste. Eu só consegui entrar no meu prédio com canoa. E outra coisa, as águas ficaram por 17 dias aí na cidade, com prejuízo incalculável. E foi, para mim, foi a maior enchente de todos os tempos que eu me entendo por gente em Colatina. O que mais me impressionou, quando eu vi aquelas toras de madeira, batia na ponte, dava um estrondo. Eu tive que sair, ó, eu vim para o apressado, eu falei, a ponte vai desabar agora. A água passou quase que por cima da ponte, para você mostrar a estrutura da ponte. 2013, a água veio até aqui, na ponte do balcão, deu 99 centímetros na porta. Eu lembro que eu passei o Natal ilhado, né? As águas só foram baixar depois da virada do ano, né? Início ali de janeiro de 2014. A ponte para Colatina, das construções daqui da cidade, é a mais importante, né? É o cartão de visita de Colatina. Por que essa ponte nossa é tão boa e tão resistente? Ela foi inaugurada em 1928. A ponte foi feita numa estrada de ferro que ia passar ali. Essa ponte foi feita, então, com uma estrutura fabulosa. Imagina um trem de carga, não sei quantas milhares de toneladas. Pode ser uma pontezinha qualquer. Você imagina, que coisa maravilhosa, uma ponte daquele tamanho, daquela estrutura, na época era a maior do Brasil. Até 58, a ponte continuou sendo uma pista só. Ela é estreita, ela só passava um carro. Aí ficava uma guarita do lado de cá e do lado de lá. Fechava, o carro tinha que parar, porque tinha um outro vindo. Abria, o carro ia, o outro ficava do outro lado parado, esperando. E era muito perigosa, muitos carros caíram dali, muita gente caiu, morreu afogada, várias histórias de acidentes. Muita gente de fora veio trabalhar nessa ponte, muito nordestino. Aí era um movimento de doido. A cidade virou uma confusão, os comércios começaram a crescer, aquela avenida de Getúlio Vargas já estava toda lotada. A nossa escola, a nossa essência na cidade é comércio. Nós somos muito fortes nisso. Colatina sempre foi. Essa estrada de ferro passando e concentrou essa questão do comércio, do escambo aqui. Então eu ainda peguei a ponte, atravessei a ponte de madeira. E quando chegou do outro lado, era só floresta. A gente andava por caminhos. Uma casinha ali, outra colá, outra bem mais distante. O lado de lá, né? Lá do norte do Rio Doce, ele era completamente abandonado. E promoveu o povoamento daquela área toda ali. Só tinha São Mateus e Conceição da Barra ali em cima, de mais nada. São Silvano, quando começou? Começou lá da ponte e até no infinito. Aí depois virou alguns bairros, você teve delimitações. Aí tem os bairros todos em volta, né? Na circunscrição de São Silvano.
no governo Cionório, conseguiu uma verba para a construção de 120 casas populares. Depois foram construídas mais outras 100 ou 120. Na minha época era chão puro, entendeu? Maioria matagal, porque quando começou os primeiros conjuntos foi aqui na minha casa, entendeu? Conjunto 1. Isso aqui começava lá embaixo e vinha, que era mata, era pé de jaca. Tinha uns pezinhos de café por ali afora. Quando o Frisa ele iniciou aqui, não existia o em volta dele, não existia. Aqui existia meia dúzia de casas, que era a antiga Coab, né? Sem dúvida. O Frisa alavancou um percentual muito grande no Honório Fraga. Montaram a empresa e iniciou em 68 a construção. Primeiro abate foi em 71. 74 a primeira exportação e aí foi evoluindo. Eu entrei com 17 anos, eu entrei na construção, né? Isso aqui para mim é, o Frisa para mim é minha casa. Então o bairro cresceu, ele cresceu em volta da empresa, né? E aí agora a empresa ficou cercada, como ocorre em outros centros também. Colatina é realmente um centro, né, regional e que tem uma boa educação. A estrutura de educação do município é muito boa, né, com a rede estadual também. Então nós temos boas escolas aqui. Gente, os estudos que a gente está fazendo e os avanços e as atualizações que a gente está fazendo em relação à educação, elas estão à frente de muitos municípios. É saudade, faça um filme. É uma lembrança que não cabe, das diferenças, que na minha época não tinha o terceiro andar, né? É um lugar com muitas histórias boas, né, cara? Ali, se a gente pegar a entrada ali, eu lembro que foi exatamente a primeira foto, né, nós tiramos da turma ali, tinha uma espécie de piquenique ali. A cara daquele sentimento de nostalgia, né? Poder reviver tudo de novo, lembrar de momentos. Quando eu entro aqui no pátio, a primeira coisa que eu me lembro é das quadrilhas que a gente fazia aqui dentro. Então, a cada cantinho que você vai aqui, tem uma memória muito boa, né? É muito emocionante a gente voltar nesse lugar que foi tão especial, né? Pra mim e pra muita gente. As coisas que marcaram a vida da gente, a grande maioria, aconteceram na escola. Sabe, os grandes amigos a gente fez na escola. Então, a escola, ela é um lugar muito importante. Dona Elvira Rodrigues Brito. Minha primeira professora, minha grande inspiração. Eu tive uma professora aqui, do terceira série, Josite. Lisette Martinelli, história contemporânea, Caetano Bravin, sabe, história moderna. Eletra de história antiga, meu Deus, Regina Urique. Professor Onei. 7, 8, 9 anos, tudo que eu aprendia na escola, eu ensinava para os meninos mais novos do que ele no meio da rua. Quer dizer, então, o sangue do magistério já corria nas minhas veias. Entendeu? E você vai se envolvendo, você passa num concurso, entra sem saber nada, totalmente vazia. E aí você vai fazendo escolhas. Sabe, eu quero ser só mais uma? Não, eu quero ser a professora. O professor começa assim, né?
achando que vai mudar o mundo. E a gente muda realmente, né? Não é o mundo que a gente tinha na cabeça, né? O mundo que a gente muda são mundos, né? Na verdade, a gente muda mundos. E é isso que emociona a gente. Vale mais do que a gente ganha no mês. Deixa eu parar pra pensar. Um sorriso de uma criança, que é um sorriso verdadeiro. Quando eu saio à rua, mongava pra cá, mongava pra lá. E se for um antigo escoteiro, não diz bom dia, boa tarde, não. Mongava, sempre alerta. O bacana é você, depois de anos, ainda ser lembrado, entendeu? Ei, professor! Gente, eu sinto a maior emoção. Eu fui a um médico recentemente, que ele falou assim, peraí, você é a tia Zenaide, é minha professora? Eu falei, sim, sou eu mesma. O que mais me encanta é isso, é esse poder que a gente tem, esse poder de ver a transformação acontecendo, sabe? Rapaz, é um sorriso, né? Numa criança, é você ser conhecido pelo tio Davin, né? É o olhar da criança. Quando você entra na sala de aula e brinca, conversa, os olhinhos se abrem, né? Então, você percebe a possibilidade de ver crianças, né, que pouco a pouco vão se abrindo e vão tendo um sonho diferente. Às vezes eu nunca mais me encontrei com aquele aluno. E o olhar dele é pelo olhar que eu o reconheço. É muito interessante essa percepção do profissional, do professor com o aluno. Vocês não têm noção do que é isso. Sabe, entrar numa sala e você encontrar aqui 30 alunos, todo mundo vibrando, né? E todo mundo interessado, né? O que me marca mais, eu vou ser sincera a você, é quando eu chego aqui no fórum, chego na delegacia, eu chego nos hospital, eu chego nos consultórios, é tudo as crianças que eu tomei conta, né? Olhei aqui dentro, aí eu chego lá, você aqui, tio Pernambuco. É dedicação, é amor, sem esperar retorno. Mas se ele vier, cara... Com certeza, é o caminho para a mudança, eu vejo que é a educação. Por isso que eu não desisti da educação. Por isso que eu insisto em estar na educação. É por isso que eu retornei. O que me move é eu acreditar. Eu acreditar na criança, acreditar no futuro melhor, acreditar num amanhã melhor para essas crianças de hoje. Gosto sempre de lembrar Paulo Freire. A educação não transforma o mundo. A educação muda pessoas e as pessoas mudam o mundo. Ontem um menino que brincava me falou que hoje é a semente do amanhã. Para não ter medo, que esse tempo vai passar. Não se desespere, não, e nem pare de sonhar. Nunca se entregue, nasça sempre com a manhã. Deixa a luz do sol brilhar no céu do teu olhar. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá. Nós podemos tudo, nós podemos mais. Vamos lá fazer o que será. Fé na vida, fé no homem, fé no amanhã. Gosto da minha escola, faço qualquer sacrifício para defendê-la em qualquer situação. Porque eu gosto do Polivalente e luto o que é bom para ele, eu busco onde tiver. E o que é ruim para ele, eu combato até as últimas consequências. Eu
destinei a minha vida a educar criança. Me falaram, se eu não fazendo greve, eu teria coragem de olhar no olho de uma criança e dizer que eu não tenho greve. Eu não olho no olho dela, não. Eu olho na alma dela e digo, ó, meu filho, está tudo errado. Perdoe-me pelo mal que eu consegui te causar com minhas greves. Não, Caetano Bravin não existiu. Pô, Caetano Bravin foi um amigo, né? Além de um excelente profissional, foi um grande amigo, Caetano Bravin. Pessoa fantástica, né? É uma das grandes figuras, né, da educação do município, o professor Caetano. É um cara que... Ele viveu o Polivalente, entendeu? O Polivalente passou a ser a casa dele. E ele levava junto a esposa, e ele levava junto os filhos. Porque ele amava isso. Ele falava, ele era conosco em casa, ele era claro. Eu amo ser professor, eu amo o que eu faço. Amo a escola como Honório Fraga, que foi onde eu comecei a lecionar. Eu amo Honório Fraga. Amo Conde de Linhares, que foi a escola onde eu passei toda a minha vida estudantil. O Aristide Freire, onde eu estudei no início 2 anos, com muito orgulho e com muita satisfação. Gosto do Rubem Rangel, por onde eu também dei aula por algum tempo. Eu não tenho nada contra ninguém, eu não tenho nada contra qualquer professor, eu não tenho nada contra qualquer diretor. Eu só exijo que me respeitem, porque eu gosto da minha escola. Faço qualquer sacrifício para defendê-la em qualquer situação. Então, ele nasceu num distrito, hoje pertence ao município de Marilândia, que é chamado São Marcos. Papai veio para cá, se não me engano, com 10, 11 anos. Veio bem novo para cá. Então, meu avô, ele comprou uma propriedade, um pedaço de um lote, né? Até no onde hoje é o bairro Lacê. Então, a família toda se mudou para cá. Ele montou um bar ali na cabeça da ponte. Então, ele ficava nesse bar trabalhando, né? Era especialista em limpar peixe, tinha essas coisas, fritava. Ele sempre foi muito objetivo. Né, aquele objetivo, eu vou fazer isso, eu quero isso. Ele sempre trabalhava muito por isso, como foi a história dele no Polivalente. Né? Meu avô, ele não é que não deixou, não queria que ele estudasse, queria que ele ficasse no bar. O que, que ele fez? A vontade própria, atravessou e se matriculou. Hoje, com a de Linhares. Caetano Bravin foi meu aluno. Tinha vindo da roça, devia ter uns 14, 15 anos. Ele não, foi professor de inglês dele, ele não era bom aluno de inglês. Tinha dificuldade, na roça, cara, dificuldade, tudo. Mas ele, no primeiro instante, já demonstrou liderança. Papai foi um dos professores fundadores do Polivalente. Ele fica lecionando daquela primeira leva de professor até 1993, 94, que ele passa a ser diretor da escola. Aí ficou dessa época até a morte dele como diretor do Polivalente. Ficou muito forte isso pra mim, entendeu? Porque ele era meu herói, cara, isso aí. São duas palavras assim, que representam hoje o sentimento por ele, saudade e orgulho. Porque graças a Deus, assim, teve uma base familiar muito forte. Tanto ele quanto a minha mãe foram duas pessoas incríveis. Será que é pecado tentar salvar uma instituição? Será que é crime não condenar uma criança à ignorância? Então não existe nada de interesse monetário, de interesse financeiro. O interesse é pedagógico, o interesse é com relação à escola. Era um cara que como diretor, ele propugnava pelo bem das famílias dos alunos. Quando o aluno tinha uma dificuldade, ele procurava a família. Eu imagino o Caetano, assim, eu não sei qual é a ave que tem a asa maior, mas eu imagino o Caetano, essa ave, assim, né? Que ele abria as duas asas, assim, e ele ia colhendo. Ele era um cara de corpo e alma presente ali na vida dos estudantes, cara. Em todos os sentidos, então. Como ele nos via, ele via os alunos como se fossem os filhos dele, entendeu? Como se a escola fosse uma família, entendeu? Ele, com uma série de pessoas de boa índole, criaram isso que foi a escola de referência na cidade.
ficou muito marcada essa questão, ah, o Caetano botava na caminhonete para ir jogar e tal, mas ele ia muito além disso. E conseguia passar essa mensagem, que assim, ao meu ver, é a mais importante, né? Que é a mensagem da educação, que a educação transforma vidas. Ele conseguia mostrar que, tipo assim, pô, vocês estão indo pelo caminho errado, sabe? Com as palavras de quem tinha muita sabedoria. E fez de coração. Não fez pensando em dinheiro, em reconhecimento pessoal. Fez por amor. Aquele cara bom, aquele cara que propugnava para o bem. Que deixou um legado muito bonito. Deixou um legado forte, um legado concreto. Eu sempre falo que ele é o meu herói, né? Foi e sempre será. Porque os heróis são aqueles que abrem mão da própria vida, do próprio conforto, para se dedicar a alguma coisa que possa fazer o bem para os outros. Aqueles seres que aparecem assim de 100 em 100 anos, que vem, faz um rebuliço danado e faz uma estrela. Daí 100 anos passa de novo. Que me perdoe aqueles que eu deveria fazer alguma coisa que eu não fiz, que eu fui omisso. Essa que é a minha opinião. O Rio Doce, em priscas eras, era navegável, né? Era muito caudaloso. Por causa da navegabilidade do Rio Doce, inicia-se uma navegação a vapor que vai incrementar o comércio na região. O primeiro Milagres, em 1910, que durou pouco tempo, porque ele, coitado, muito frágil, era sempre atacado pelos botocudos. O Tamoio, o Muniz Freire e o principal deles, o Juparanã. Ah, o vaporzinho! Aquele vaporzinho, quando eu vim para Colatina, ele ainda funcionava. E ele fazia o transporte de Colatina a Linhares. Então aquilo ali o pessoal geralmente usava mais a passeio, porque não era vapor de carga, era de passageiro. Florence Languedos, que já estava no governo desde 24, comprou um navio alemão, um casco. E Florence Languedos sabia que tinha, trabalhando lá nas oficinas de Jondeiro, na cidade de Fortuna, Minas, um construtor naval, um engenheiro naval russo, Pedro Epstein. Contratou Pedro Epstein para fazer toda a estrutura de madeira do navio. E em 1927 teve a viagem inaugural desse navio. Esse navio foi o que mais navegou, e foi o maior de todos, né? O navio do Rio Doce, o vapor Juparanã. Com o passar do tempo, com o assoreamento, com os problemas sérios de quase que desertificação, o rio passou a não ser mais navegável e um dia o vaporzinho no Juparanã acabou aterrado em algum canto qualquer. Ali o vaporzinho, ali onde tem o Pleno Hotel, quando ele encalhou, ele ficou enterrado ali. Não, eu pelejei para tentar tirar, não consegui. Eu tentei com a Vale do Rio Doce, tentei de várias maneiras, com o Estado, com o DR, ninguém se propôs a ajudar a tirar, eu não tinha condição, a prefeitura não tinha condição de tirar, não tinha máquina. Em 60 teve uma tentativa de recuperação, tinha um cidadão em Colatina, uma Talismã, ele era, morava em Colatina Velha, e ele conseguiu juntar um monte de gente, aí um cabo de aço começando, tentando puxar, mas já estava colado. Com a construção do muro Beira Rio e com o aterro, ele ficou do lado do aterro. E o Paulo D'Adalto, que acompanhava o aterro, que era meu secretário de transporte, virou para mim e falou, o que é que eu faço? A terra. Pegamos, aterramos o vapor. Está lá enterrado, ali para baixo da rodoviária, 50 metros. O barulho que uma composição provocava era ensurdecedor. Ninguém aguentava.
Era uma loucura passar aquele minério sujando toda a cidade. É, barulho, poeira, minério. Além do mais, muitas máquinas daquelas, com vagões carregados de minério, resolvia parar aqui e fazer manobras aqui no centro da cidade. Ficava uns 10 minutos que o trem tinha que passar devagar. E parava, a cidade parava. Quem se arriscava a passar por baixo do trem parado, vários perderam a vida por causa disso. Tinha uma passagem de trem lá descida da igreja. Quando você desce da catedral, onde tem uma passagem, ali tinha uma passagem de trem. Quantas vezes o trem já pegou carro ali, já pegou caminhão de boi? E os bois, as vacas, saíram correndo, entrando nas lojas e tal. Deus nos acuda. A solução foi clamar pela retirada dos trilhos, o que aconteceu no dia 24 de outubro de 1975, no governo do prefeito Paulo Stefanoni. Nós fizemos um pedido ao governo do estado para que, em face à grande quantidade de desastres que havia na cidade, para que fosse estudada uma maneira de retirar os trilhos do centro. A saída dos trilhos foi muito importante. Tirou aquela atração, né, do trem passando no meio da cidade, mas foi muito bem aproveitada essa passagem do trem. A retirada do trilho foi uma coisa fantástica na cidade, né? Foi um momento áureo de Colatina. Eu procurei fotografar o que estava acontecendo com a população. Isso aí marcou a minha carreira de fotógrafo. No dia que nós paramos no trem no meio da rua principal, eu mandei comprar, naquela época, 200 barris de chope. Nós botamos ao redor da linha férrea chope. O pessoal vinha do morro lá com bacia para pegar chope. Rapaz, foi uma festa e arromba. Aquele foi um sonho realizado, né? Um sonho realizado. Renan Champu, lutador profissional de MMA. Sou nascido na Bahia, morei minha vida inteira em Colatina. Cheguei aqui com 2 anos de idade. Há 3 anos me mudei para o Rio de Janeiro, mas me considero colatinense. Meu nome é Genivaldo Porto, mais conhecido como Portinho. 30 anos está fazendo esse ano que eu estou desenvolvendo artes marciais. Então hoje eu sou o presidente da Federação Capixaba de Esporte e Contato, presidente da Federação de Muay Thai Tradicional do Espírito Santo e a minha esposa é presidente da Federação de Kickbox. Então as 3 federações funcionam aqui em Colatina. Nós fizemos em Colatina, poucas pessoas sabem, vários campeões mundial de kickbox, campeão sul-americano, pan-americano, campeão da Copa do Mundo, igual o Champu foi campeão da Copa do Mundo na Argentina. Quase ninguém sabe disso, entendeu? Sou um pouco divulgado. Champu é um atleta dedicado. Isso aí eu até falei outro dia aqui na academia com as pessoas que o Champu tinha a chave da academia para treinar. Às vezes, sábado e domingo, tava o Champu sozinho treinando aqui, entendeu? E eu achava bacana, porque isso é difícil, achar uma pessoa que gosta de treinar sozinho. Eu quero levar a Colatina ao topo. É minha meta. Eu nasci na Bahia, mas eu me considero colatinense. E o nome que eu quero que apareça no UFC quando eu entrar lá é Colatina. Nós tínhamos campeonatos aqui, nós tivemos 63, 65, por exemplo, nós tínhamos 3 equipes de Colatina no campeonato estadual. Em termos de público, eu acho que era o estádio que mais dava público, dava renda, dava... Colatina, na década de 60 para hoje, a população era muito menor, né? E esse estádio vivia cheio. Foi uma época em que o jogador de futebol, ele era muito valorizado, e aqui em Colatina, o pessoal adorava o esporte.
duas horas antes do jogo, o estádio já estava com 2-3 mil pessoas. Eu tô falando para você, 2-3 mil pessoas, com 2 horas de começar o profissional. Dia de quarta-feira, os motoristas de táxi não trabalhavam, eles vinham para cá para assistir. Quarta e sexta era o dia dos coletivos. Do lado de lá de São Silvano, tinha o Real Madrid da Aparecida, tinha o São Silvano, que era um timaço, tinha o Internacional do posto lá. Aí pega do lado de cá, tinha o Fortaleza, o Operário, São Vicente, Industrial de Barbados. E Colatina sempre teve um celeiro de clubes no passado, inclusive o próprio Colatina, que chegou a jogar, disputar campeonato brasileiro, campeonato nacional, né, falava, e chegou a empatar com o Corinthians. Todo jogo que tinha no estádio lotava, por quê? Era só jogo bom, só jogos bons. Era 2 jogos, mas 2 jogos bons de assistir. É fazer uma equipe, e essa equipe o pessoal se apaixonava, tinha torcida organizada, o pessoal se rapaz, tinha torcida organizada para time de menino. Dia de segunda-feira, 8 horas da noite no estádio 4 mil pessoas, cara. Comprava ingresso, às vezes, na banca do Brial antecipado, para apoiar, e a galera, cola, rapaz, chega a arrepiar. Por quê? Porque nós, a gente se identificava muito com o time da casa. A gente realmente esperava os finais de semana, o meio de semana, para assistir os jogos do Colatina. Rapaz, o colatinense, ele é apaixonado por futebol. O colatinense adora futebol, mas ele adora um time bom. Teve uma época que eu torcia para o Colatina. Meu time era o Colatina. E o Vasco, na minha época, teve aqui 3-4 vezes. América Mineiro, Ponte Preta, Fluminense, Botafogo, todo mundo veio visitar aqui. Era um prazer vir a Colatina. Meu time jogou com o time do Rio que vinha aqui, vinha Fluminense, vinha Flamengo, vinha Seleção Carioca, vinha Seleção tal. Então, e nós tivemos esse período de ouro aqui em Colatina. Então a cidade era uma cidade que estava sempre cheia. E o pessoal vinha assistir o Colatina que valia a pena. E outra coisa, tinha as pessoas que faziam esporte por amor. Se dedicava, fazia mesmo. São pessoas que você vê que fizeram esporte em Colatina e que não ganharam dinheiro com futebol, com esporte. Estamos realmente agora assistindo no gramado a presença do nosso grande amigo Otilon, ao lado de sua esposa e os amigos, aqui no gramado do estádio Joaquim Alves de Souza. Uma satisfação realmente muito grande para nós. Bom, o Dilon Níquel era um empresário, né, bem sucedido, apaixonado pelo futebol. Eu, papai, é um cara que... Era um cara do povo, vamos falar a verdade. Era um cara que atendia todo mundo, pobre, rico ou não. Rapaz, o Dilon é um ícone, né? É sensacional. É um cara que sempre gostou de futebol. Pelo que o tempo que eu tenho no esporte Colatina, foi uma das pessoas mais importantes no futebol Colatina. Teve uma grande importância, uma pessoa muito inteligente, uma pessoa com um coração enorme. E ele investiu uma parte dos seus lucros no futebol e fez isso muito bem. E ali amava o futebol mesmo. Ele era amava, adorava, entendeu? Foi uma perda tremenda para Colatina. E ele era um cara que marcou para ele, assim, Colatina. Eu acho que foi um nome marcante, que, como tudo passa, né? A vida dele passou, papai foi embora até cedo, com 74 para 75 anos. Mas eu acho que ele, assim, soube aproveitar bem a vida, em todos os sentidos. O esporte, ele te dá condições de você sonhar em mudar o patamar da sua família. Eu gostava muito de jogar. Eu tinha minha paixão em jogar futebol, pelada. Qualquer pelada eu jogava, apanhava da minha mãe porque eu ia jogar no meio do rio. Então, a minha paixão era futebol. Não, jamais imaginava em chegar onde cheguei, mas é um aprendizado. É, a vida é um aprendizado e o esporte ajuda muito isso. Porque a escolinha de futebol não é para ser o jogador profissional. Muitos serão, mas outros não. Serão congregados a famílias, serão formação de valores. Não só de profissionais, mas de valores. Para minha vida como homem, para minha formação como homem, futsal foi tudo para mim. Eu aprendi que enquanto uma criança corre atrás de uma bola, ele tem um sonho, cara. E se eu não fizer isso, outra pessoa vai fazer. Eu me sinto bem assim, eu acho gratificante. Você acha que eu não fico gratificado? Eu fico gratificado com essa situação e vou fazer isso, é uma coisa que Deus me deu e vou continuar fazendo. Eu vejo que eles vêm na luta uma válvula de escape para ser alguma coisa que os pais deles não podem oferecer a eles. Eu já levei meninos para lutar em Vitória
meninos assim, já com 14 anos, né, que nunca tinha visto a praia. Interessante, o menino chega lá, fica doido, me agradece até hoje. O quanto de pessoa que o esporte mudou a vida, que muita gente não conhece, é incrível. Futebol, ele é paixão, né? É paixão. Futebol não se explica. Pra mim, hoje, falar do Lambisal é até uma coisa que eu fico muito emocionado, porque o Lambisal me achou, eu me achei no Lambisal, então foi um casamento perfeito. É uma família, entendeu? Muito mais que um time, entendeu? Tudo que eu tenho hoje, eu sou Fortaleza. Fortaleza é tudo pra mim, é uma família, entendeu? Todo mundo ama aqui esse Guadalupe, aqui, ó, minha neta, então... Nossa, meu velho tem, ó, nossa, ele chora até, não? A paixão dele é esse campo aí, ó. Guadalupe é o time que vai ficar na história minha. Pra mim, o Dom Bosco é maravilhoso, ele é 100%. Isso aí, bicho, não tem preço, cara, é uma satisfação muito grande. Pra quem possa ver, achar de longe que é... Não seja relevante, mas pra gente é pra caramba, porque a gente tem sentimento, a gente gosta disso, cara. Você chegar ao fim, correr uma corrida toda, né? Chegar ao final ali, muitas vezes estafado, cansado. Quando chega no final ali, você vê que realizou um sonho. Pra mim, fazer uma prova assim de longa distância foi um sonho. Boa tarde. O Colatina é campeão. Foi um jogo nervoso e de muitas paralisações. Teve gols anulados, um pênalti perdido e expulsão. O empate de 1-1 deu ao Colatina o título desse ano. Confira agora os melhores momentos de Colatina e Guarapari. A narração é de Vanderlei Alpuim. Olha a falta perigosa em favor do Colatina. Cobrando o Wallace. Botou para o funil. Carlos Batenópolis. Arildo bateu. Gol do Colatina, é o primeiro do jogo, aos 31 minutos no primeiro tempo. 90, eu acompanhei o time que foi campeão em 90, né? Foi lá em Guarapari, mas tivemos vários jogos aqui, né? Cenário nacional, o Colatina tem nome, pô, disputou brasileiro, disputou Copa Brasil, né? Estádio tomado, né? E era um jogo importante pra gente chegar à final, e a gente foi bem. Depois fomos pra Guarapari, né? Em Guarapari a gente acompanhou pelo radinho. Quem viveu aquela época do título foi muito bonito, muita gente no estádio lotado e a torcida foi realmente o momento, acho que, mais gratificante para mim. O seu brasão de clube, herói vencedor, gigante de cores azul e branco, pode crer que por você nós torceremos por amor. O time ganhou, ficamos até a madrugada esperando a delegação chegar, né, para fazer aquela festa ali na avenida. Nós chegamos naquela beira-rio ali, vou te falar, só em Guarapari foi mais ou menos 10 anos lá para Guarapari. Nós chegamos naquela beira-rio ali e foi lotado, da rodoviária até lá no batalhão, onde era o batalhão agora, naquela rotatória lá. Rapaz, não tinha como onde passar, cara, não tinha como. Teve até uma história que eu era meio moleque nessa época, né? Tinha uns caras estrela e eu meio moleque no meio. E fui soltar um foguete, rapaz, soltei o foguete ao contrário. Em cima do ônibus, fui soltar o de cima, estourou. Quase que eu apanhei ainda os caras. A Colatina hoje, ela parou no tempo. Hoje a Colatina não tem uma equipe de voleibol, nós já tivemos disputando estadual, nós já tivemos handball disputando a Liga Nacional. Colatina, pouca gente sabe, nós somos vice-campeão brasileiro de handball adulto, então Colatina, poucos sabem desse feito, né? Colatina hoje é o futsal, né? Teve aí pouco tempo aí com a Unesp, na Copa do Brasil, a última que foi agora foi o Castelo Branco, né? Estadual foi 7 vezes campeão já estadual, né? Bicampeão do Joabes. Era pra ter, né? Uma base pra daqui 5, 6 anos ter uns garotos aí jogando futsal, jogando Taça Brasil. Tem bons jogadores até hoje, entendeu? A cidade é um celeiro de jogador, cara. Entendeu? É uma
uma cidade que não merece ficar sem futebol, Colatina. Nós temos pessoas para isso, nós temos atletas para jogar. Nós temos isso, nós temos, né, gente de qualidade que possa jogar algumas modalidades. Vamos apoiar, vamos acreditar aí nas equipes do futebol amador. Vamos trazer, vamos resgatar o futebol colatinense, que tanto deu alegria. O colatinense ama o futebol. Meu sonho é um dia chegar no ginásio lá da CD e ver uma final de estadual, sentado lá e bater palma para quem estiver jogando. Eu tenho a esperança ainda de ver esse estádio lotado, né? De poder trazer meus netos, sentar aqui na arquibancada e torcer junto. Que Deus abençoe, que vai fazer o maior time para mim ficar alegre. O Colatina ganhou hoje, eu fico alegre. Em nome de Jesus. É um monumento para nós, quem é colatinense mesmo, vê que é um marco importante para Colatina, o Cristo Redentor. Para nós é uma grande satisfação em morar no local que tem um ponto turístico daquele tamanho ali, que é o Cristo Redentor, não o tamanho por si só, mas o tamanho da grandiosidade de importância. E marcou muito assim o Cristo, poxa, minha cidade tem um Cristo. E falar que Colatina não é linda, tendo um Cristo Redentor. No alto do morro, abençoando nossa cidade. Olha, a história do Cristo Redentor é a seguinte. Eu um dia estava indo para São Paulo de automóvel com motorista e eu passei em Guaçuí, aí vi no alto do morro uma imagem do Cristo iluminada. Aí eu pensei, vou fazer uma dessa lá em Colatina. Aí, como saber quem é que fez o Cristo? O meu nome é Aline de Almeida Paula Macedo, sou membro fundadora da Academia de Letras e Cultura de Guaçuí, pela qual eu tive que fazer uma pesquisa sobre o Antônio Francisco Moreira, que é o construtor do Cristo Redentor de Guaçuí, de Colatina, de Mimoso do Sul e de outros municípios, né? E o seu Antônio, quando eu tinha os meus 6 anos de idade, eu me recordo de uma cena que me marcou, que eu tenho um carinho muito grande de reviver. Meu pai parou com ele perto de uma farmácia, eu muito pequenininha, o meu pai foi e disse a ele que eu era artista também. E o seu Antônio me colocou no colo, me abraçou, e eu me lembro como se fosse hoje que ele disse para mim: você é artista? Nunca deixe de ser artista. Aí mandei alguém lá no sul para pesquisar quem foi o construtor do Cristo. Aí me disseram que era seu Antônio. E era um homem escuro, de quase 1,95 m, forte. E ele não sabia ler nem escrever. E era ateu. Então as referências não eram boas, porque o cara fazendo Cristo, sendo ateu. O seu Antônio era uma pessoa muito simples, de família muito humilde, né? Nasceu de uma família onde o pai era ferreiro e a mãe era do lar, né? E o seu Antônio, quando pequenininho, perdeu o pai muito cedo. Ele devia ter um aninho e pouco. E aí ele cresceu sem ter as oportunidades que as crianças da época tinham. Às vezes as pessoas não entendiam isso, mas desde criança ele sempre teve muitas lutas. Então ele não tinha para a vida dele, ou no pensamento dele, ele não tinha motivos para acreditar. Aí eu conversei, chamei ele a Colatina, a gente foi lá, conversei com ele. Falei: não, eu vou fazer o Cristo do Senhor aqui. Ele ia uma garagem da prefeitura, onde tinha um depósito grande de ferro, um montão de coisa lá, ele separava umas peças. No final, aconteceu o seguinte: ele simplesmente batendo o pé, subia uma peça que levava para cima cimento, areia, pá, pá, pé no pé. Não teve nenhum instrumento lá motorizado para levar nada para cima, nem para baixo. Poucas pessoas tinham a condição de fazer o que ele fez. Você não tinha um andaime
Você, para você botar, levar uma peça lá para cima era muito difícil. Estrutura toda de madeira, se você ver as fotos, as estruturas são todas de madeira. Tudo que vocês já chegaram a ver que ele tenha feito, ele dominava de uma tal forma que as pessoas mais conhecedoras de engenharia, arquitetura, elas não entendiam como que o seu Antônio chegava a construir tudo aquilo, né? O seu Antônio, ele não tinha ajudantes, ele não gostava, ele gostava de trabalhar sozinho. Ele, às vezes, arrumava alguém para fazer uma massa de cimento para ele, ajudar ali na massa, né, levar alguma coisa, mas mexer na construção era ele, né? Ele era um gênio. Ele olhava para você, com 5 minutos, ele fazia uma foto sua, você olhava, era o seu retrato. O cara era um gênio, um gênio. E a obra foi crescendo. Inclusive, tem uma história muito interessante, que os cristos que ele fazia, os monumentos, um amigo dele comentou comigo que ele sempre olhava alguém e fazia mais ou menos o rosto de alguém que ele conhecia. É um fato muito interessante. E olha só o que que acontece, ninguém sabe, né? O rosto de quem ele fez. E a coisa mais linda era ele construindo isso. Ele construía isso na Rua da Palha, aonde ele nasceu, né? Cresceu, viveu, se casou ali. Então ele construía na porta da casa dele. Né? Então, enquanto ele estava construindo, ficava uma mão, ficava um rosto, né? E aí aquilo chamava a atenção da garotada. Todas as crianças achavam ele assim, extraordinário, né? Os meus adversários políticos convenceram o seu Antônio com dinheiro para ele ir embora. E ele foi embora e deixou o Cristo sem a cabeça. Moreira desaparecia, deixando o trabalho na obra por vários dias. E ele fez isso várias vezes. Às vezes, até mesmo, ele deixava um mês. Ele sumiu um mês. Esse era o seu Antônio, gente. Aí eu consegui, depois de uns 3 ou 4 meses, consegui trazê-lo de volta. Ele quis um novo reajuste de 30 mil, né? Ele já morava lá no Hotel Júpiter. Aí ele moldou a cabeça do Cristo e finalmente colocou a cabeça do Cristo no lugar. Aí mais uns dias ele voltou e disse, olha, doutor Paulo, a cabeça do Cristo não está numa posição que devia estar. Eu vou retirá-la para fazer uma outra cabeça. Aí eu falei, não, senhor. O senhor não vai retirar, não, senhor. Aí ele falou o seguinte, olha, prefeito, eu vou dinamitar o seu Cristo. Ficou uma coisa assim muito difícil, porque ficou a fala de um, a fala do outro, mas o seu Antônio não tinha essa intenção. Isso aí foi na hora da explosão, ele queria receber o que foi tratado, e aí como não chegou até a ele, ele foi revoltado, ficou muito revoltado, falou, então vou destruir isso aí, né? Aí eu fiquei preocupado, telefonei para o Aurique, Coronel Aurique, que era o meu delegado de polícia, na época, falei, doutor, coronel, aconteceu isso, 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 e o homem disse que vai lá dinamitar o Cristo. Foi um mal entendido, é o que a gente chega à conclusão. Por quê? Ele, por sua vez, soltou o que ele estava sentindo. O prefeito, por sua vez, quis defender a cidade, defender aquilo ali, não podia deixar. E ele foi embora, nunca mais voltou, graças a Deus, e o Cristo está lá até hoje de pé. O seu Antônio não morreu ateu. Antes dele falecer, uma filha dele, chegando próximo a ele, no quarto, conversou com ele, né? Ela era evangélica, né? E aí perguntou a ele se ele gostaria de uma oração.
E ali o seu Antônio recebeu uma oração e ali ele se converteu a Jesus. E que ao olhar o monumento do Cristo Redentor de Colatina, vocês saibam que ali existe muita força, muita vida, muita honestidade e muita arte. Não foi uma pessoa qualquer que o construiu, mas foi uma pessoa de extremo valor, não só para a comunidade de Guaçuí. Que vocês possam guardar com muito amor toda essa história que está sendo contada, porque ele merece. O teto do meu quarto brilha, e daqui ouço o som do universo que conspira entre constelações, mil dissessões que tentam nos dividir, separar e oprimir. É o espetáculo do abandono apresentado ao Léo. A gente nasce ouvindo que não tem identidade, não tem cultura, não tem raízes. A realidade é tão cruel que eu me agarro uma esperança e meia fumaça, largada às traças. Mas eu sou alguém, um pequeno alguém, com um sorriso frágil, voz embargada, mas eu sou alguém. E você insiste em não me ver. Eu posso garantir que temos cultura. E muita pra fazer. O meu nome é cultura. A companhia ela teve início em 2013. Ao longo de uma oficina, né, eu tive o primeiro contato com uma companhia de teatro que também foi residente aqui da cidade. Aí, a partir daí, deu a primeira iniciativa de montar a companhia de teatro Artimanha. O Artimanha, ele soma demais, né? Ele leva o nome de Colatina, inclusive, né? São muitos festivais fora daqui. E que a gente faz mais trabalho fora da cidade do que dentro do próprio município. Porque, querendo ou não, a gente essa parte cultural é muito desvalorizada. As pessoas não conseguem enxergar a arte como algo necessário. E é necessário, porque a arte é cultura. E é uma forma de levar o nome, né? De mostrar que Colatina tem cultura, sim. A gente passa por um contexto, todo músico, que música não é profissão. Isso a gente sofre demais. Ah, o que você é na sua vida? Eu sou músico. As pessoas já te olham com um olhar diferente, diferente demais. Então isso é cultura. Isso é uma forma de cultura. E a gente foi se perdendo com o tempo. Então, a cultura aqui em Colatina, ela é muito fraca no sentido assim, da falta de valorização da diversidade. Eu vejo N pessoas aqui com um potencial imenso em várias áreas. Quem é lembrado? Quem é citado? Quem lembra? Quem cita? É o que a gente fala, né? Às vezes a gente não é reconhecido no próprio lugar, né? E falta, né, esse reconhecimento das pessoas em participar, em fazer, em querer saber. Eu acho que isso é muito importante. A questão de uma ausência de um teatro municipal
Eu acho que é um fator muito relevante, é um fator que a gente tem que parar para pensar nisso. Imagine a nossa cidade com uma oportunidade dessa. Quanto desenvolvimento tem ali, né? Quem quer apresentar música, apresenta música. Quem quer apresentar teatro, apresenta teatro. Quem quer apresentar poesia, apresenta poesia. Para trazer, né, essa valorização para o município, poderia atender bandas, poderia atender outras manifestações culturais além do teatro. Seria uma construção, uma obra fundamental para o alavancamento desse olhar cultural, porque no teatro acontece tudo. Quando a gente abre espaço para esses jovens, crianças e tudo mais, a gente consegue, de alguma forma, fazer com que o pezinho deles, pelo menos, fique aqui um pouco. Entendeu? Que valorizem mais. Gente que está aí, que tem talento, mas nunca teve oportunidade de se expressar, de colocar sua arte ali para todo mundo ver, de perder a inibição, de se soltar, sabe? De trazer o mundo para dentro do teatro e apresentar para os colatinenses. É um sonho, na verdade. Eu entrei nesse espaço aqui, eu já fiquei assim, uau! A gente também, mano. A cultura, ela é movimento, ela dá vida a gente, ela nos dá sustentabilidade. Não só na capoeira, mas em qualquer cultura, né? Qualquer arte, o povo tem que valorizar a sua arte, porque o povo sem cultura e sem arte não é nada. Eu sinto a arte como uma família, porque é algo em mim que eu gosto tanto, que eu não consigo abandonar, eu não me vejo abandonando isso. E a gente sabe que uma sociedade educada, uma sociedade que tem cultura, ela é uma sociedade limpa, ela é uma sociedade que ela tem muito mais chance de dar certo em relação à violência, à droga, né? A tudo que é do lado ruim. A gente está afastando um monte de criança, a gente está trazendo um monte de criança para coisa boa, para se descobrir, para se conhecer. A gente tem que crescer junto. Eu, a minha cultura, você, a sua cultura. Eu acho assim, não precisa de grandes mágicas, não. Sabe? Não precisa. Olha, eu acho que Colatina é uma cidade que nós somos privilegiados por morar aqui, por fazer parte dela. É um privilégio você morar numa cidade que tem uma qualidade de vida como a nossa. Nós estamos no Vale do Rio Doce. Eu acho que tem poucas cidades, né, a gente parar para observar, com essa beleza, entendeu? Tem que reconhecer que aquele sítio topográfico de Colatina é único, é diferenciado. De uma parte mais alta você vê o vale, né, o rio serpenteando a cidade de Colatina. Colatina é uma cidade aconchegante, é um lugar bom para se viver. E que o cidadão de colatinense nunca perca a essência dele de ser de Colatina. Levar no sangue, onde for. Eu sou de Colatina. A gente precisa valorizar os nossos. Eu sou de Colatina e eu me sinto colatinense. Eu amo Colatina. Eu acho que isso que é ser colatinense, né? Esse amor, o coração chega a bater forte. E essa é a Colatina que eu conheço. E que com certeza todo colatinense conhece. Nós temos muitas coisas boas em Colatina. Muita. Em todas as áreas. Eu vejo professores muito bons. Eu vejo músicos muito bons. Artistas. Eu vejo a cultura de Colatina um troço absurdo. Valoriza mais o teatro. Valoriza mais a educação. Valorize o que tem. Valorize o que é nosso. Porque se esse valor não vier de dentro, de fora que não vem. Parabéns para o Colatina, que Deus abençoa. Parabéns, Colatina, pelos 100 anos. Que Deus abençoe essa cidade. Parabéns, Colatina. Não desmerecer município nenhum do Espírito Santo, mas a minha Colatina, a nossa Colatina, que um dia foi princesa do Norte, hoje é princesa do Noroeste, vai sempre morar no meu coração e no coração de todos nós. Mostrar um lado que não faz sorrir, te fazer duvidar,
fazer chorar e desistir. Não tenha medo, a vida é mesmo assim. Tenha as razões pra acreditar e prosseguir. Não deixe sufocar o que há de bom em ti. Fazer o melhor, ser o bem. Mude a vida de alguém. Fazer o melhor, ser o bem. Fazer o melhor, ser o bem. Mude a vida de alguém. Fazer o melhor, ser o bem. Seu coração já existe a paz. Por que não transbordar, multiplicar e fazer mais? Um abraço, um sorriso, estender a mão. Gestos simples que nunca serão em vão. E que o amor então transcenda. Pronta que ninguém recua, geral saiu da zona de conforto. Ninguém tem paz se antes tem uma luta. Nós não somos marginais não, tu enxerga o que tu quer ver. Somos marginalizados, só que ver demais pode te enlouquecer. Vai chegar pesado e vai ter que passar visão. Vários falam, mas não escuta, nós é tudo cidadão. Vários sonhador desiste pela opressão, mas não silencia a voz, ela vem do coração. 5 anos clandestino de rap, a batalha rolava porque a gente fez. Pelas ruas da 027, ao tamanho do nome chegou até vocês. E meu direito, busquei meus direitos, porque arte de rua não é crime, sabe? Hoje eu vejo o rap salvando umas vidas que não passariam de menor de idade. Obrigado por essa abertura, obrigado por salvar a cultura. O rap salvou tanta gente que é tão importante quanto a viatura. A gente trabalha muito pra não ficar no quase, mesmo não tendo oportunidade. Os jovens só pedem que olhem pra nós, por favor não nos deixem à margem. Luz, câmera, ação. É a vida em sua contradição, a arte na contramão de toda inquietação. E o coração se afoga nesse mar raso de incertezas, onde tentamos enxergar além do véu uma vida com clareza. E talvez essa seja a nossa maior destreza, camuflar em um sorriso a doce porção de tristeza. O amor é um livro, pena que o mundo é analfabeto. Sejamos fontes de paz em meio ao caos desse deserto. Se posicione, faça o certo, deseje ir além. Viver é uma escolha, escolha hoje ser o bem. We'll be right back.